Tarde, galera! Vou mostrar pra galera, pra vocês, galera, como é que tá o clima aqui em Tainópolis, clima de chuva. Como é que tá? Olha o clima aí, ó, de chuva, querendo chover, o tempo nublado, daqui já tá caindo uns pinguinhos de chuva. Pra lá parece que ela tá mais forte. Daqui a pouquinho vai cair muita água aqui, se Deus quiser. Aí, ó, o meu amigo Everaldo ali também. Everaldo aí tá com casamento marcado. Chuva, vai cair chuva muito, mano. Aqui é Itainópolis. Pois é, galera, daqui a pouco vai cair uma chuva abençoada aí. É isso aí.